E aí, Big Geeks? Galera, pelo visto a Realme está mesmo vindo forte aqui para o Brasil. Depois do Realme 7 e do Realme 7 Pro, eles estão lançando o seu terceiro aparelho, lembrando que a Realme chegou aqui no Brasil no comecinho de 2021. Estou falando do Realme 7 5G, esse smartphone com visual bem estiloso, com a marca destacada aqui na tampa traseira e chama muita atenção. E esse smartphone está chegando também com preço promocional bem interessante, vou falar sobre isso aqui nesse vídeo. E o Realme 7 5G vem com uma tela LCD IPS de 6,5 polegadas com resolução Full HD Plus e taxa de atualização de 120 Hz. Traz o novo chipset da MediaTek, o Dimensity 800U, e já vem com suporte a Zed 5G. Ele também traz uma bateria bem generosa de 5.000 mAh, vem com 4 câmeras traseiras com sensor principal de 48 megapixels e câmera frontal de 13 megapixels. Está ainda com Android 10, mas a Realme prometeu para breve a atualização para o Android 11. Nesse vídeo aqui vocês vão conhecer um pouquinho do aparelho, as primeiras impressões, depois eu vou trazer um unboxing completo que eu já gravei, mas ainda está em edição, então resolvi fazer esse vídeo aqui para a gente marcar o início das vendas do Realme 7 5G, até porque com esse preço de lançamento deles eu acho que vale muito a pena vocês darem uma olhada, já que o Realme 7 5G é um aparelho bem interessante pelo que oferece, com esse preço de lançamento tá bem legal. Mas antes não esqueça de deixar seu like aqui embaixo. E você que ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho e torne-se Big Geek você também. Começando aqui pela tela, temos um display de 6,5 polegadas e é uma tela Full HD Plus, com resolução de 2400 por 1080 pixels. E o melhor, ele traz a taxa de atualização de 120 Hz. Como esse tipo de tela acaba consumindo um pouquinho mais de energia, felizmente a Realme colocou aí um modo onde é possível você colocar a taxa de atualização adaptável. Então ela pode chegar a 120 Hz, mas pode, por exemplo, reduzir para 60 Hz em algumas aplicações para poder economizar energia, economizar bateria. E com a vantagem de que durante o uso da interface, nós temos aqui os 120 Hz e a interface fica muito rápida e bastante fluida com essa taxa de atualização maior. Outro ponto onde esse aparelho se destaca é no seu visual. Essa aqui é a versão na cor prata, que é bem chamativa. Ele traz também uma versão na cor azul, semelhante ao Realme 7 Pro. É mais ou menos a mesma cor, o mesmo grafismo. Mas essa aqui em particular chama muita atenção por causa da marca aqui em destaque. E tem um efeito holográfico, olha, quando vai batendo a luz, ela fica bem destacada. E a princípio eu achei que não ficaria bonito, mas olhando pessoalmente, até aqui na tela a gente consegue perceber que ficou muito bonita essa versão na cor prateada. Mas esse acabamento é simples, ele é feito em plástico, tanto a tampa traseira quanto as bordas são feitas em plástico. Ele possui 9,1 mm de espessura e pesa 195 gramas. Aqui no detalhe vocês podem ver o sensor de tais que fica na lateral do aparelho e que também é o botão liga-desliga. Detalhe aqui para a moldura que abriga o conjunto de câmeras traseiras, ela fica levemente saltada para fora em relação ao corpo do aparelho, mas não ocupa muito relevo. Nessa lateral onde ficam os botões de volume, também temos a bandeja dos chips. E olha só, ela tem dois slots suportando simultaneamente dois chips mais um cartão de memória. Sem querer, eu ativei aqui o modo de redução da janela, né, para você usar com uma mão só. E aqui mostrando as conexões, ele tem uma entrada P2 para fone de ouvido, microfone utilizado para as ligações, entrada USB tipo C, e aqui fica a saída de áudio externo. O Realme 7 5G traz áudio mono. O aparelho traz o acabamento simples, mas está muito bonito. Aqui, na moldura, nós podemos ver as quatro câmeras traseiras. O sensor principal tem 48 megapixels com abertura de 1.8. Temos também uma lente ultra-wide de 8 megapixels com abertura de 2.3 e ângulo de visão de 119 graus e mais duas lentes de 2 megapixels com abertura de 2.4, uma utilizada para o modo macro e outra para detecção de profundidade. Infelizmente, o modo macro desse aparelho, apesar do nome se chamar super macro, ele é bem simples. A lente tem foco fixo e a qualidade das fotos é apenas ok. Não esperem fotos macros incríveis aqui com esse aparelho. Em compensação, a câmera principal, essa sim se sai muito bem, tanto em fotos quanto em vídeos e em ambientes com pouca ou muita luz. O Realme 7 5G se destacou bastante nesse quesito, trazendo estabilização de imagem. Gostei muito da qualidade aqui das fotos e vídeos realizados com esse aparelho. O Realme 7 5G consegue filmar em até 4K a 30 quadros por segundo e também filma em Full HD a 30 e 60 quadros por segundo com a câmera principal. A lente ultra-wide também oferece estabilização de imagem durante as gravações, porém ela só consegue filmar em Full HD a 30 quadros por segundo, assim como a câmera frontal que tem 16 megapixels e abertura de 2.1. É um aparelho que nos primeiros testes saiu muito bem, tanto para fotos quanto para vídeos.
Eu já estou até colocando aqui alguns exemplos para vocês poderem conferir. Quanto ao desempenho, o Realme 7 5G vem equipado com o chipset Dimensity 800U, que traz uma performance muito boa em jogos. O Dimensity 800U traz 8 núcleos, sendo 2 deles da série A76 rodando a 2,4 GHz e mais 6 da série A55 rodando a 2 GHz. E a GPU é a Mali G57. Outra coisa legal do Realme 7 5G é que ele vem com 8 GB de memória RAM, uma capacidade impressionante para a faixa de preço desse aparelho, e ele também conta com 128 GB de armazenamento. A bateria tem 5.000 mAh e na caixa já vem esse carregador DART de 30 watts, um carregador bem grande, né? A versão nacional, ela virá com adaptador no padrão brasileiro. Essa unidade que a Realme mandou para mim ainda está com padrão americano, mas a versão nacional virá com padrão brasileiro. Com certeza esse conjunto vai trazer um desempenho bem interessante em jogos. Para vocês terem ideia, no AnTuTu, o Realme 7 5G marcou mais ou menos 395 mil pontos, uma marca realmente muito boa, considerando que esse aqui é um smartphone intermediário. Ele se saiu muito bem, gastou 3% de bateria durante os testes, uma taxa um pouquinho elevada, mas a temperatura, no entanto, já saiu muito bem. Ele chegou ao máximo de 33,5 graus, uma marca muito boa. Fones da atualidade e que eu adorei testar. E aqui mostrando o áudio para vocês, que é mono, né, como já falei. E olha só, tampando aqui o áudio. Ele fica completamente abafado. Galaxy S tá o volume muito é muito bom. Um a qualidade, falta um pouquinho de graves, mas a qualidade é boa. E na caixa do Realme 7 5G, além do aparelho e do carregador de 30 watts, vem cabo USB, vem capinha, manuais e ferramenta de extração do chip. Só ficou faltando mesmo um fone de ouvido, que é um acessório que está ficando cada vez mais raro nas caixas dos smartphones. E quanto ao preço e à disponibilidade, o Realme 7 5G já está disponível para venda e o seu preço sugerido é de R$ 2.599. É um preço muito bom, mas também não é excelente. Porém, aqui temos um detalhe. Dos dias 6 ao dia 12 de abril, a Realme estará vendendo o Realme 7 5G por um preço promocional de R$ 1.999 a prazo ou R$ 1.899 à vista. Isso para um smartphone com garantia, assistência técnica, com 8 GB de RAM, um chipset muito bom para jogos e, enfim, um hardware bem interessante, com uma tela também Full HD e taxa de atualização de 120 Hz. Achei bem interessante aqui esse preço de lançamento do Realme 7 5G de R$ 1.999 por todo o conjunto que esse aparelho oferece. Realmente, eu acredito que seja uma ótima dica para quem está interessado em um smartphone na faixa dos R$ 2.000. O Realme 7 5G está com um preço bem interessante nesse lançamento. O aparelho traz a interface Realme UI, que traz algumas personalizações, mas ainda assim lembra bastante o Android padrão. Esse aparelho ainda está com Android 10, mas a Realme prometeu para breve uma atualização para o Android 11. Então deve chegar o Android 11 para o Realme 7 5G no futuro, mas nesse momento o aparelho vem de fábrica ainda com o Android 10. Bom, galera, então é isso. Esse aqui é o vídeo de impressões do Realme 7 5G. Em breve eu vou soltar também um unboxing completo para quem gosta de ver um unboxing raiz. Foi um unboxing raiz. Descobri o conteúdo da caixa junto aí com vocês. Então esperem para breve mais vídeos sobre o Realme 7 5G. Então é isso, vou ficando por aqui, mas não esqueçam de deixar seu like aqui embaixo. E você que ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho e torne-se bem-vindo, você também. Grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!